Fala pessoal do Bloco Consoles Animes. Hoje vim comentar de mais uma vez sobre Metal Gear Solid 4. Mas espera aí, é o 4, mas estamos aqui jogando Metal Gear Solid 1. É que aconteceu um flashback aqui meio doidão e voltamos a jogar o 1 por algum motivo sem razão. A gente tá vendo por quê. Estou aqui com meu colega Rodolfo, que ele é fascinado pelo Metal Gear 1. Quer falar uma palavra aí? Beleza. Beleza. E aquelas cenas clássicas do jogo do PlayStation 1, que foi o que começou o Metal Gear mesmo. Ele, meu colega que tá jogando, vou só apenas comentar. Aí tá aí o Naked Snake fugindo do doidão aí. Vai matar o doidão na porrada? Se eu alcançar. Pega ele. Olé. Vai pro pó. Vai pro pó. Vai conseguir? Vamos ver, acho que tem que passar pra essa luz aí sem ninguém te ver. Ele pegou a granada ali dele de Matusalém. Matusalém? A granada soltou os raios de Pikachu e desativou tudo. Ó, os raios Pikachu, ó. Ele pegou granadas de Stun, então serve pra paralisar adversários. Que esse 4 não tá usando muito granada. Os outros eu lembro que eu tinha usado bastante os outros. Quando eu falo outros é o 1 e o 2 que eu joguei. Cadê a PT que é aqui? Acho que deve ter mudado uma coisa que o cara tá relembrando, né? Mas achei bem interessante que até a textura tá do estilo dos antigos. Então o Metal Gear pegou. A mesma coisa. Parece que eles colocaram um pedaço do jogo 1 aí pra explicar alguma razão, algum motivo. Eu devia ter começado o vídeo antes pra mostrar um videozinho pra entender por quê. Uhum. Bem, mas já que estamos aqui, vamos mostrar aqui um pouquinho de flashback nostálgico aqui, estilo Execute. Execute? Acho que tem um cara ali, ó. Aí um cara ali, ó. Chega já estilo Sasuke dando uma voadora com o Kirin na cara dele. Uma granadinha. Muito chance essa granada. Tá, Breu! É estua com a granada de Hiroshima. Granada de Hiroshima é foda. Corre, corre. O moleque sai tacando granada, tá nem aí, ó. Ficou cego. Isso que dá jogar Sonic, né? Cega, né? Cega! Tá preu lá! Nossa, o moleque deu um soco no Thunderbots ali e morreu. Ó, o doidão ali, ó. Falou! O cara tem uma mira perfeita. Passou direto? Beleza! Agora que não tem mais sinal, ele vai pra cima, velho. Só pra onde cair lá embaixo! Corre, velho! Corre! Acho que dá pra passar por baixo, né? É, eu. Depois dessa entrada aqui. Aí, ó, o Naked Snake aí. É o Naked Snake, né? O primeiro. Esqueci. Falhou também. É, lembrança aqui de jogo de PlayStation 1 é forte, ó. É Nadia. Beleza, e deu aí, beleza? Uma travada de jogo aqui. Travada de lag. E aí, tem uma boa historinha pra contar enquanto carrega? Ah, eu. Os de casa, hein? Olha, ah não, o Snake tava dando um flashback doidão, ó. Aí está o Otacon, já voltamos. Já vimos a transfusão de Play 1 pra Play 3. Isso eu acho bem interessante nesse Metal Gear Solid, que ele brinca bastante, mostra muita coisa nostálgica dos outros Metal Gears. Tanto que aquela Big Mama, eu descobri que ela é a Eva do Metal Gear 1. Lembra da Eva? Lembro. Então, aquela Big Mama era a Eva. Nossa, velho. Pô, falava, a Eva é a mãe dele. Aí você ganhou o quê? Olha, você pode ficar com o rosto do personagem do Metal Gear 1. Salva o jogo. Quer continuar o vídeo ou paradinha por aqui? Ah, sei lá, vou continuar. Não, peraí, salva no que eu tenho, né? Pra ficar fazendo várias memórias. Tem essa, né? Aí, Act 4. Lembrando que são 5 atos do jogo. Com o Raiden doidão aí na capa. Mas eu gostei bastante. Tanto que acho que vai sair ano que vem uma coletânea dos 3 primeiros Metal Gear em HD. Eu pretendo pegar, que eu gosto pra caramba. Mas eu não joguei inteiro, acho que o 2 e o 3. Só joguei o 1. Capítulo 4, Twin Suns. Se for o que eu tô pensando, é Sol Gêmeos, uma coisa assim. Isso é uma fase aí meio Antártica, meio Sub-Zero. Deixa eu lembrar do Metal Gear 1, que tem que encontrar o chefão lá da giratória, que é no gelo também.
Vai, Snake! Pula aí! Um, dois, três, vai que eu! Tá prelo, o robôzinho do Snake novo, que é o MK2, foi destruído, que é o MK2 que vocês viram no primeiro vídeo. Um minuto de silêncio por ele. Tá velho! Shout! É, o Snake apanhou feio do Liquid, tá muito ferrado e tá todo machucado. Eu não tenho muito tempo a perder. Esse é o MK3. É, o MK3 já quebrou já. Já quebrou. Já começou sussa. Ó, já ficou invisível. O MK3 aí tá funcionando. Só não anda. Vai. É só andar, não deixar ninguém te ver e não morrer, beleza? Uma cruzada de lag, cruzada, né? Cruzada de lag. Ó, e tá aí gemendo mais que Matusalém. Ele já ligou o Start AI dele. Pera, aperta Start aí, vamos ver o... a máscara que ele tem nova. Start. Camuflagem. Aí, camuflagem. Aqui nós temos agora, eu tenho uma camuflagem rosto, onde eu posso trocar o rosto dele, que ele tem uma camuflagem. Deixa esse facecam pra eles verem. Aqui, ó. E quando ele entra de camuflagem, o rosto fica também. Aí eu tenho aqui o dele mais novo, aqui o Yong. O Yong com uma bandana. Pula pro Otacon ali, o Otacon. E também tem agora que ganhamos o Metal Gear Solid 1. Vamos ver como que é. Nossa! Tá bonito da foto! Putz! Beleza, deixa ele com a facecam ali, que ele fica mais visível. Pronto, agora você aperta a bolinha. Bolinha, e bora. Agora pra onde eu não sei, o mapa tá ali mostrando. Aquelas simples coisas, você fica deitado em algum lugar e você entra na camuflagem, ó. Aí eu tô agora 90% escondido. Acho que é pra lá, tá vendo uma coisa brilhando ali? Acho que é pra lá. Levanta aí, vai lá ver. Ah, tem uns itens aí na árvore, pega os itens ali. Pegou o quê? Umas munição. Deixa eu ver uma coisa aqui. É, meu colega não tinha jogado esse ainda, tá vendo os botões agora. Beleza. Ali, tem mais itens ali, então vai seguindo os itens. A gente tá perdido, então vai seguindo os itens. Aqui, tem uma bolinha vermelha aqui atrás, tá lá, vamos ali pra ver, que é lá. Beleza, como que a gente vai chegar lá? Bem, vai à direita, vai. Tenta seguir aqui as pedras até achar um caminho pra entrar. Aí não dá pra subir. Ai, ai. Vai continuar que tem até uns inimigos ali, acho que é pra lá, ó. Tem dois inimigos ali, ó. Aí volta, dá uma cruzada de tiro na cabeça. Pera aí, aperta start. Qual que é a minha arma aí? Vou de start. Whirlpools. Tempo de play 1. Vai, agora vai na P90. Tem munição aqui, a P90. S. Clica X nela. Vou colocar uma outra arma que tem munição. Desce. Eu tenho uma sniper aí que é meio rifle aqui, ó. M14 BBR. Aperta L2 nela antes. Aperta L2. Agora a gente pode customizar ela. Vai pra frente dela pra colocar um silenciador. Vai, clica X aí. Aí tem ali o silenciador. Compra um pra colocar nela pra poder atirar silenciosamente. Ava. Um. É, bem, vamos encerrar esse vídeo por aqui. Só queria mostrar esse momento nostálgico aqui. Eu mostro o vídeo quase no final do jogo depois, galera. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Fui. E compra o silenciador, vai. É, falou. É, agora é só colocar um ali. Não esqueça de estar no blog, www.consolesanimes.com. Dá um favoritado nesse vídeo aí, dá um joinha. E até a próxima, fui. O outro ele tá morrendo de um ataque neoncático catastrófico aqui. Aí, bui. Pronto. Foi bem que tá prela. Tamanho do caninho. Antes disso, pode sair, o resto é muito caro, o resto. Agora coloca ela no lugar P90, só vira da X. Agora volta. Bolinha. Agora dá uma mirada com ela pra o pessoal ver. Pera aí, ela aqui. É uma das armas mais úteis do jogo. Se vocês acharem essa arma no chão, peguem, que é uma das que eu mais uso.
Aí você aperta triângulo até essa mira telescópica e um tirinho mata que foi na cabeça. Bem, agora eu vou indo embora mesmo. Falou, galera, espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau, fui.